Fala aí, seus mesmos com vocês. Aqui está falando Arthur Ferraz, do canal Arthur Togame. E hoje, mano, trago para vocês mais uma dessas façanhas do tão famoso bug do R3, bug que eu criei aqui no meu canal para que os nossos pack opens se tornassem mais divertidos, mano. Velho, viralizou e o pessoal aí, muitos acreditam, outros não, nesse tal bug do R3, e eu vou estar fazendo aqui para vocês. Vamos lá, hein? Em busca do mito Ronaldinho Gaúcho aqui pro nosso clube. Vamos mirar aqui no Johan Cruyff, que a gente sabe que às vezes não dá certo, mas vamos ver. Dois. Vamos lá. Três. Perdi as contas, mano. Quatro. Vamos lá. Cinco. Seis. Sete. Oito. 9, 10, mano, é agora. Vamos voltar aqui. Vamos lá ver se a gente consegue trazer o mito Ronaldinho Gaúcho pro nosso clube, hein? O famoso bug da R3. Deixa aí as conclusões de vocês. Que vocês acham desse bug? Opa, é legend, mano. É legend. É agora, será, mano? Será que é o mito? Será que é o mito? Opa, essa chuteira eu conheço. E é o Dentuço, mano! É o Ronaldito Dentuço, tá aí, pessoal? O bug mais uma vez, né, deu certo, nos ajudou. Mano, deixa nos comentários o que você acha desse bug. Se inscreve no canal, né, deixa aquela moral aí de sempre. Um forte abraço, valeu, fui! Cause pride got in the way, and I'd be lying.